Seja muito bem-vindo à segunda aula da semana Viver de Fotovoltaico. Hoje, nessa aula super importante, eu vou te mostrar todas as ferramentas necessárias para atuar no setor de energia solar fotovoltaica e também como lucrar em todas as etapas. Que é isso que é mais importante, né? Você pegar todo o conhecimento da aula 1, da aula 2, que você vai aprender amanhã na aula 3 e transformar realmente em lucro no seu Bolso é o que todo mundo espera aqui. Quero te agradecer pela aula de ontem, pelos comentários que você deixou. E se você está chegando aqui é a primeira aula que você está assistindo. A aula de ontem ainda está disponível para você assistir no nosso canal aqui do YouTube. E se você não é inscrito no canal D 4 Energias Renováveis, se inscreva. Nós postamos três vezes por semana muito conteúdo sobre energia solar, fotovoltaica. E quem que serão seus professores durante essa semana, né? Eu, Túlio Nascimento, Victor Zani e também o Thiago Luiz, que vai estar na aula de quinta-feira junto com o Vitão. Para fazer a parte prática. Bom, somos aqui da E4 Energias Renováveis e também do Azumi, ah, maior é CRM do setor de energia solar fotovoltaica, e nós já instalamos aí mais de 10 mil módulos fotovoltaicos, Brasil afora, mais de 300 projetos executados, estamos batendo a, a, a casa aí de quase 300 mil seguidores no YouTube, então por isso que é importante que você se inscreva aqui também, para me ajudar a bater meta e sermos um, um dos canais de maior relevância, se não for de maior relevância, no setor de energia solar fotovoltaica. Temos aí 4 educação, que é uma empresa, uma escola né? totalmente voltada para o setor de energia solar fotovoltaica. Somos os criadores do método Energia Solar Lucrativa do Mercado E4, que é uma ferramenta de conexão de profissionais do setor de energia solar fotovoltaica, e juntos nós já formamos mais de 10 mil alunos. Só para você entender um pouquinho melhor sobre quem serão os seus professores durante essa semana. Tá faltando aí só o Thiago Luiz. Bom, vamos lá! O que você vai aprender hoje? Já falei um pouquinho para você, mas você vai. É, eu vou te mostrar também como conseguir o seu primeiro cliente, como lucrar em todas as etapas e teremos a parte prática do dimensionamento. A parte prática de quinta-feira vai ser instalação mão na massa. E a prática de hoje vai ser dimensionamento e também pegar todo o conhecimento e transformar em dinheiro no seu bolso, que é super importante. Não adianta nada você saber as oportunidades do setor, saber fazer instalação se você não sabe transformar tudo isso em dinheiro. Vamos lá, um pouquinho da aula de quinta você vai aprender a fazer instalação passo a passo. Aí estava faltando a foto do Thiago. Mas é esse rapaz aí que está instalando os módulos fotovoltaicos junto com o Victor. E aí é um pedacinho da aula de quinta-feira, às 20 horas, que você vai estar aqui presente. Você não pode perder. Bom, fazendo uma pequena recapitulação da aula de ontem, lembrando que ela está disponível. Ontem nós vimos quem, quais são, na verdade, os clientes de energia solar fotovoltaica. Né? Nós temos residências, comércios, indústrias, propriedades rurais, fazendas, pivô de irrigação. Enfim, todo consumidor de energia elétrica pode sim ser um cliente em potencial de energia solar fotovoltaica. Então, grava isso aí na sua cabeça para você entender o tamanho desse mercado. É um mercado muito grande, com mais de 800 milhões de clientes em potencial. Um mercado que está apenas começando no Brasil e também mundo afora. Dá para a gente aposentar trabalhando no setor de energia solar fotovoltaica. Clientes residenciais, nós vimos na aula de ontem que é um cliente que você vai conseguir fechar mais rápido. Isso é uma vantagem, uma instalação menor e não quer dizer que não seja lucrativa. Veja só, esse sistema fotovoltaico que foi instalado por mim e, por Victor, e pelo Victor. Gastamos apenas dois dias, na verdade foi um dia e meio para fazer essa instalação e lucramos 4.600. Comerciais também, fáceis de encontrar talvez você demore um pouquinho mais para poder fechar esse tipo de sistema devido ao valor, veja só esse sistema aqui, para o cliente final custou 108 mil reais o investimento, então não é, uma, não é um investimento que você faça sem pensar e sem refletir fazer vários orçamentos, então por isso, talvez você demore um pouco mais para fechar, mas para fazer a instalação é bem rápido também, de 5 a 7 dias e o lucro ele é muito bom, 23 mil reais, da mesma maneira S é, sistemas industriais, tá vendo esse aqui no solo? Fácil de instalar, mamão com açúcar, mas para fechar, ele sim demorou dois a três meses até que a gente conseguisse efetuar realmente essa venda, mas o lucro também compensou todo esse tempo de maturação e de negociação com o cliente. São projetos de maior, de, de maior porte, aonde você vai ter que sim conversar com várias pessoas, são vários tomadores de decisão, mas é muito bom de executar também. Como eu disse na aula de ontem, eu te aconselho fortemente a começar pelos sistemas residenciais menores e assim que você for se profissionalizando, ganhando experiência, mais confiança no setor de energia solar fotovoltaica, você vai buscando e trilhando novos desafios e se posicionando também para fazer sistemas maiores. Muito bom, né? Fala para mim, é ou não é um setor promissor e rico em oportunidades? Onde que eu vou encontrar o meu primeiro cliente? Isso aí, você já sabe quais são. Mas com quem que eu vou fechar, Túlio? Onde que eu vou começar prospectando? para quem eu vou fazer minhas primeiras propostas? Eu já tive vários e vários alunos que o primeiro sistema fotovoltaico que eles fizeram, foram na própria casa. Então eles montar, eles começaram a abrir um negócio, comprou, abriu uma MEI, abriu uma empresa na área elétrica, já conseguiu comprar todo o material no fornecedor e fez a instalação na sua casa. Para fazer uma instalação com mais calma, já ali ser o piloto e também ele já começar a ter um sistema para mostrar para os seus clientes em potenciais. mas se você não quer instalar na sua casa se você quer primeiramente fazer sistemas fotovoltaicos para clientes depois na sua casa isso também é possível. você pode começar por familiares, amigos e conhecidos. Por que isso? Você vai pegar na sua rede de contatos e eu aposto que na sua rede de contatos está cheio de pessoas interessadas em instalar um sistema de energia solar fotovoltaica que estão realmente sofrendo com a conta de luz, esperando alguém chegar e falar assim: ó, me oferece um sistema de energia solar fotovoltaica. Gosta que você tá com passando na. Você está na rua, ou você está lá assistindo um jogo de futebol lá no estádio, você está morrendo de sede, você só está na praia, você só está esperando passar um vendedor com uma cerveja gelada para você comprar. É a mesma coisa, o cara tá lá pagando conta de luz. Cara, pode ser seu amigo. Ou conhecido que você só vê na academia, mas você tem que começar o quê? A movimentar a sua rede de contatos e começar a esparramar a notícia boa, que a partir de hoje você está trabalhando no setor de energia solar fotovoltaica. Eu tenho certeza que com, o, com, com essa divulgação você vai sim receber os seus primeiros contatos, as primeiras faturas de energia para dimensionar e fazer os seus primeiros orçamentos. Então por isso que é super importante divulgar aí para todo mundo Mundo, botar a boca no trombone e começar a falar que está trabalhando com energia solar, mandar nos grupos do WhatsApp, mano, colocar no Instagram, tudo quanto é lugar que você possa imaginar e que você consiga fazer a divulgação. Que em um, dois meses eu tenho certeza que você já vai ter conseguido fechar o seu primeiro sistema. Então vamos gravar aí, familiares, amigos e conhecidos, são os primeiros clientes que iremos buscar dentro da nossa rede de contatos. Combinado? E o que, que eles têm em comum aqui? Eu já falei, eles consomem energia elétrica, têm a dor que, um, que o nosso produto resolve e te conhecem e já confiam em você. Clientes antigos, não importa qual setor, você trabalha na área elétrica, por exemplo. Bom, você foi lá, trocou um chuveiro, fez a instalação. É, elétrica de uma residência. Agora você está começando a trabalhar com energia solar e fotovoltaica. Você fez um bom trabalho, tem certeza, você é um profissional sério. Você vai voltar nesse cliente, você vai falar com ele que você está trabalhando com energia solar fotovoltaica, deixar ali o seu panfleto, deixar o seu contato, deixar o seu cartão, conversar e deixar o seu serviço disponível, pedir uma conta de energia para ele e fazer um primeiro orçamento. Aqui também é muito bom, porque além de confiar na sua pessoa, ele confia também em você como profissional. Não, concorda comigo? Não é? Então você vai fazer isso, se você já tem clientes, é profissional autônomo, você tá um, um, um passo à frente aí do Túlio, quando o Túlio começou, porque o Túlio tinha cliente nem um, viu? E agora nós vamos pegar todo esse pessoal, você vai fazer um dever de casa, você vai pegar uma folha aí em branco, qualquer folha na sua casa, depois que acabar a aula, na, na verdade, né? E vai começar a anotar o nome dessa turminha aí, contato, vai fazer uma lista. Quem que você acha que vai fechar contigo primeiro? E vai começar a é, e vai começar a entrar em contato para oferecer o seu trabalho. Então, dessa sua lista, você concorda comigo, né? Que você já conhece várias pessoas que estão precisando e querem instalar energia solar fotovoltaica. Está querendo a água lá na praia e a cerveja, está esperando o vendedor passar na frente. Só que elas ainda talvez elas não conhecem que a energia solar é a solução certa para ela. Então o que nós precisamos fazer? Mostrar todas as vantagens da energia solar fotovoltaica, assim como você aprendeu na aula de ontem. Lembra lá de inflação energética, de todas aquelas ah, de todas essas dicas que eu te dei para mostrar que a energia solar é um bom negócio? Vai vai estar tá na hora agora de você pegar esse conhecimento da aula de ontem e começar a aplicar. Sabe o que nós podemos fazer? Se assim acabar a aula, você vai mostrar para algum familiar. Quem que mora contigo? É sua esposa, é seu esposo, é sua filha, seu filho, sua mãe, seu pai, seu primo. Você vai Falar tudo isso aqui das vantagens da energia solar fotovoltaica para essa pessoa. Se você conseguir convencer quem está aí contigo, você já pode ir para a rua que você vai conseguir convencer o pessoal na rua também. Então é uma ótima chance a gente já começar a treinar e aplicar. Na aula de quinta-feira você me fala se deu certo ou não. Você vai precisar também fazer um dimensionamento com passo a passo dessa aula aqui para calcular o número de módulos fotovoltaicos que vai precisar naquela instalação. O que, que você vai precisar também? Fazer a instalação, como você vai aprender lá na aula de quinta-feira às 20 horas, comigo, com o Thiago e com o Victor. Beleza? Então, aí depois que a gente aplicar todos esses passos, fazer tudo isso, o que, é que nós vamos fazer? Estaremos prontos para lucrar os nossos primeiros R$ reais com energia solar fotovoltaica. Isso aqui é só uma média, mas você pode lucrar muito mais que isso na sua primeira instalação. Beleza? E como que eu vou pegar esses 4.600 e colocar no bolso realmente nas minhas primeiras instalações? Para que isso aconteça, você precisa aplicar o, o método que nós desenvolvemos aqui, que é o lucrar em todas as etapas, e que eu vou começar a te explicar a partir de agora. Vamos lá! Ontem eu te expliquei todo o processo de integração de um, do, do setor de energia solar fotovoltaica, que é desde a do dimensionamento, a compra do material, ajuda no financiamento, a instalação, o projeto e também a entrega do, do, do sistema fotovoltaico para o cliente. Você pode participar de todos esses processos, ficar responsável por Todos esses processos, ou ser um profissional que irá ajudar em determinado ponto desse, da, da integração de um sistema de energia solar fotovoltaica. Se você fizer todo o processo, você vai conseguir sim lucrar em todas as etapas. Então vamos lá, aqui está você. Integrador de energia solar fotovoltaica. Se mostrou para o seu cliente que você consegue ajudá-lo a encontrar o financiamento. Porque a objeção do seu cliente hoje é que ele não tem o dinheiro para pagar um sistema de energia solar fotovoltaica, só que você mostrou para ele que é possível financiar. Você já saiu na frente de muita gente porque você fez a ponte, você fez essa conexão e facilitou que o seu cliente conseguisse fechar com você. A partir disso, você. Conseguiu já fechar o sistema fotovoltaico e você vai precisar fazer o que? O projeto. Se você consegue fazer o projeto, às vezes você é um engenheiro eletricista de energia ou um eletrotécnico, você não vai precisar pagar esses 700 reais aqui para ninguém. Mas se você não é, lembre-se que eu te disse, né? Eu, mesmo sendo engenheiro, terceirizava os meus projetos. Eu não fazia muito desses projetos. No começo da minha carreira eu fazia, mas depois não. E assim como eu, você pode fazer isso também, você pode encontrar um projetista lá dentro do Mercado E4. Então lá você vai ter profissionais sérios que irão te atender da melhor maneira possível. E, se precisar também, pode entrar em contato com a gente que a gente vê o que nós podemos fazer por você. Então, se você não for fazer o projeto, você vai precisar pagar um profissional para fazer esse projeto. É, vamos falar aqui que esse projeto foi R$ 700. Reais. Antes disso, deixa eu, só, é, deixa eu só falar aqui qual que é o, qual que é o, a potência do sistema, né? Esse sistema que nós iremos instalar para, os, para, para esse cliente, estamos fazendo essa simulação, custa R$ reais. ele é para uma conta de energia de R$ 500, reais, beleza? Então aqui o financiamento você conseguiu um financiamento que ficou menor que a fatura de energia do cliente. Aí você vai pegar também desses 20.665, 14.065 e pagar para o seu distribuidor. Nisso aqui você vai estar tá comprando o módulo fotovoltaico, o inversor, você vai comprar o estudo de fixação, vai vir todo esse pacotão direto lá para a casa do seu cliente que o fornecedor vai nos entregar. Por isso que é super importante você comprar de fornecedores de confiança. Eu no começo da carreira passei aperto para cá. Caramba, comprei no fornecedor que eu não estava confiando, demorou dois, três meses para poder chegar. Se você é seguidor aqui do canal, você vai ver que tem vídeo meu falando sobre isso aí e eu fiquei ó com o apertado, viu? Mas beleza, depois disso você vai precisar pagar também um ajudante. O ajudante ele pode custar, em média, 400 reais para trabalhar dois dias, pagou 200 para ele cada dia, acho que é um bom valor, e aí vai depender da sua região. Ajudante ali para te ajudar, e depois disso vão ter outros custos que vai envolver a alimentação de vocês, vai envolver também o seu deslocamento, vai envolver compras de algum outro material, por exemplo, a parte de, de corrente alternada. Não são todos os distribuidores que eles enviam. A Serrana Solar, o distribuidor Serrana Solar, envia para você. Então você vai ter que olhar qual o distribuidor que vai te enviar essa parte. Se não te enviar, você vai precisar cotar isso também. Mas aí está dentro desses custos dos 900 reais. Bom, dá para você oferecer também, depois de seis meses, um serviço extra aí, que muita gente não está enxergando essa oportunidade, que é um serviço de limpeza. Então, os módulos fotovoltaicos vai passando o tempo, ele vai sujando e isso diminui consideravelmente a geração de energia. Então você pode propor esse serviço de fazer a limpeza para o seu cliente depois que você fizer a limpeza você fatura e o, e o sistema dele volta a gerar mais energia. Bom, agora vamos fazer as contas de quanto que vai ser o seu lucro efetivamente. 20.000 menos os 700 do projeto, menos os 14.065 do distribuidor, menos os 900 de outros custos, menos os 400 de, de um ajudante, você vai ter no final R$ reais. Isso aqui eu estou te mostrando por quê? é a etapa de integração, que é o profissional que faz tudo isso. Ele vai fechar com o cliente e ele vai ficar responsável para entregar a solução instalada na casa do cliente. Se você for um integrador, você vai sim conseguir faturar. Viu só como que isso é possível? Agora se você for só o se você for o projetista, e aí você fizer 10 projetos no mês, você vai ganhar setecentos reais. Se você for um ajudante, instalar 10 sistemas você vai ver trabalhar 10 dias. Na verdade, na vez vai ganhar. Não, na verdade, aqui nós estamos fazendo dois dias de instalação. Mas então, se você for ajudante, fizer, trabalhar 10 é, dias você vai ganhar dois mil reais. Trabalhar 20 dias, 4 mil reais. E você vai conseguir. Então, não, não independente da área que você que você queira atuar no setor de energia solar fotovoltaica, ela é lucrativa sim. Agora, se você quer empreender, você quer ser o dono do seu próprio negócio, quer ser um integrador, você vai vir comigo e vai conseguir esses 4.600. Mas não há nada de errado em trabalhar nas outras profissões. É questão de escolha para você. Combinadíssimo? Então a situação nossa foi. Conta de luz do cliente, 500 reais. Conta de luz atual, 60 reais. Parcela do nosso financiamento, que nós ajudamos o nosso cliente, fizemos a conexão. Então isso aqui é muito importante. Deixa eu contar aqui para você como que eu consegui alguns clientes. Lá em Juiz de Fora tinha um Simon, ele é gerente do, do banco Sicob, ele me ajudou muito indicando clientes. Também tinha um, tinha um Rodrigo do Santander que ajudava a com indicações. O gerente do banco ele estava querendo o quê? Fechar financiamento. Tinha uma meta para fechar financiamento. E eu estava querendo o quê? Fechar sistema fotovoltaico, juntamos a fome com a vontade de comer. Então, por isso que é muito importante, novamente, você ir para as suas redes de contatos, porque gerentes de banco, conhecidos, amigos, comerciantes do seu bairro, isso aí nos ajuda muito na nossa vida profissional. Não importa em qual cidade você vai estar. Tem um banco, então tem um gerente do banco querendo vender financiamento solar, vai ter aí uma padaria que consome muita energia e está com a dor. Então, é isso. Só que saindo um pouco desse contexto da nossa situação, para te mostrar que as nossas atitudes também vão determinar onde nós iremos chegar dentro do, nosso, do setor fotovoltaico, beleza? O financiamento que nós ajudamos o nosso cliente com 478, menor do que a parcela da fatura de energia. O lucro final, você acabou de ver comigo, 4.600, e conseguimos também é, incluir o serviço de manutenção no valor de 250 e aqui sabe o que, que é importante da manutenção no sistema de energia solar fotovoltaica você lembra que eu já te falei né sobre os penduras placas aí de plantão você faz um sistema fotovoltaico na verdade a pendura placa ele foi lá instalou um sistema de energia solar fotovoltaica e nem o monitoramento ele foi lá e configurou para o cliente final o cliente final ele foi contratou outra empresa para configurar o um monitoramento e acabou que ele tinha uma outra obra muito maior do que a na casa dele, para o quê? Para realizar esse projeto. E essa empresa que foi lá e configurou o um monitoramento que o Pindura Placa não configurou, foi e conseguiu fechar esse sistema fotovoltaico. Bom, Tá vendo, né? Você é sem, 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 sem conseguiu imaginar essa história? É uma história real, aconteceu comigo. Pendura placa, não ele não fez o, tra o trabalho corretamente. Eu fui lá, configurei o um monitoramento na casa do cliente. Aí o cliente tinha uma padaria que mais de 12 mil reais por mês. Devido a esse, a esse atendimento prestado, ao relacionamento, conseguimos fechar com esse cliente e fazer aquela obra que você viu lá no solo. Viu, né? Como que é importante? Isso aqui também acontece no serviço de pós- Venda. Então, se você está sempre em contato com o cliente, está ajudando a manutenção, os módulos fotovoltaicos, está ligando para o cliente de vez em quando, marca na sua agenda, dois, dois, dois em dois meses, três em três meses, você vai lá, vai conversar. Isso aqui dá para você fazer na agenda do Azumi. Combinado? Então, por isso que é super importante, porque também esse cliente ele vai ter outras instalações para poder fazer e muitas das vezes também ele vai te indicar. A indicação Vai embora mesmo, boca a boca é o melhor negócio. Então vamos embora fazer o que? O dimensionamento na prática. Agora é hora da gente ó botar a moringa para funcionar, né? Até agora só o Túlio falou, agora você vai fazer o que? As contas junto comigo. E agora vamos passar para a etapa de dimensionamento. O que, que nós precisamos primeiramente? Precisamos da fatura de energia. E aqui na fatura de energia é muito tranquilo. Você vai pegar lá a fatura do seu cliente, vai pedir ele a fatura e vai ter um quadro, independentemente da concessionária que você estiver fazendo o orçamento. Você vai ter isso aqui, ó: os dados de consumo mês a mês. Então você vai pegar. Anotar esses dados, na verdade, fazer a conta aqui desses dados, vai o que? Somar janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Você vai pegar e somar todos esses meses. Após somar todos esses meses, o que, que você vai fazer? Você vai pegar esse resultado, eu vou deixar para você fazer aí, e vai dividir por 12. Assim você vai ter a média. Me Sal de consumo dessa unidade consumidora. Esse é o nosso primeiro passo. A média mensal é 428,8 kWh. Então é isso que nós precisamos, é o primeiro passo para fazer o dimensionamento de um sistema de energia solar fotovoltaica. Depois disso, nós precisamos definir. Qual que é a classe daquela unidade consumidora? Para quê? O sistema fotovoltaico, você vai aprender lá na. você já aprendeu na primeira aula, na é verdade, como que funciona e que a gente não consegue zerar a conta de luz. Zerar a conta de luz é um termo que às vezes você vai escutar no setor de energia solar fotovoltaica, só que é um termo simbólico, porque sempre teremos que pagar. A taxa de disponibilidade, temos que pagar também o valor do fio B e também a taxa de iluminação pública, que na verdade não é taxa, é contribuição para a iluminação pública. É, e a taxa de disponibilidade, que é a taxa que nós pagamos para a concessionária deixar a rede dela pronta para a gente conseguir utilizar, ela vai depender do tipo de classe da sua unidade consumidora. Por exemplo,. Se ela for monofásica, vai chegar somente uma fase lá, você vai pagar o valor em reais referentes a 30 kWh. Então, se o kWh for 1 real, você vai pagar 30 reais. E essa conta, e esse mesmo raciocínio, você vai levar também para o sistema bifásico e também para o sistema trifásico. Então, isso aqui é, você é obrigado a pagar. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos pegar esse. Esse valor aqui que você precisa pagar e que na verdade você pode consumi-lo, né? Então você não vai pagar e você vai poder consumir. É a taxa mínima que você precisa consumir. E nós vamos tirar isso aqui da nossa média. Você entendeu que essa média aqui é quanto que nós precisamos gerar de energia solar todos os meses? É isso. Então eu preciso gerar todos os meses esse valor aqui de 428. Na verdade eu preciso ter porque esse valor, seja ele pela concessionária de energia ou seja ele pela minha geração, porque a média é que essa unidade consumidora, ela consome de energia elétrica todos os meses. Então aqui vamos considerar que nesse caso é uma unidade consumidora bifásica. Eu vou tirar esses 50 porque esse 50 que eu já vou consumir todo mês na minha taxa de disponibilidade, Eu vou pagar na verdade. Então aqui na minha conta eu tenho 379. Após isso, nesse passo 2... O que, é que eu preciso? Você aprendeu comigo que a energia solar fotovoltaica, e também acho que antes do Túlio te explicar isso, você já desconfiava, que ela precisa do Sol para poder gerar energia. E o Sol, isso aí você vai concordar comigo agora, você concorda comigo que ele chega com potência diferente em diferentes locais? Por exemplo, tem gente que brinca assim, ah, aqui em Minas, lá, lá não sei aonde... Tem um sol para cada um, tem dois sol para cada um, o sol que a ele falou, o segundo sol está chegando. Então tem lugar que é o quê? Que é mais quente do que outras regiões. E isso é no mundo inteiro. E o que é essa potência do Sol? É o que nós chamamos de irradiação solar. E é isso que vai afetar diretamente a minha geração de energia. Então, quanto maior for a potência do sol em cima daquele módulo fotovoltaico, maior vai ser a geração daquele módulo, independente da potência daquele módulo, porque a potência do módulo fotovoltaico, na verdade, é uma potência pico. Ele não tem uma potência igual o secador aí da sua esposa. Você fica brigando com ela para desligar logo, para que está gastando muita energia. Ou o chuveiro da sua casa. O que, que é? Aquela potência que a gente liga na tomada daquele aparelho, eu sei que aquele aparelho vai consumir até aquela potência. Por exemplo, mil watts. O módulo fotovoltaico não. Eu tenho lá um módulo de 600 watts pico, para facilitar as nossas contas aqui. Só que esse módulo de 600 watts pico, pico. Um pico, é o pico do módulo fotovoltaico. Ele vai depender da minha irradiação solar. É feito um, todo um teste em laboratório para medir isso. A gente pode falar isso depois. Posso fazer um vídeo aqui no YouTube, mas eu quero que você só entenda isso: que o módulo, a potência dele não é nominal igual a dos aparelhos. Ela vai variar de acordo com a potência do Sol na região. E a potência do Sol também não é nominal, ela vai variando. Então nós precisamos selecionar uma cidade. Então aqui em BH. Eu tenho uma irradiação de 5,17 kWh por metro quadrado no dia. Então é essa potência que chega por metro quadrado por dia aqui em Belo Horizonte. Média também. Tem cidades que vai ser maior e tem cidades que vai ser bem menor que isso. Então é isso aqui vai determinar diretamente. Então, a cidade, na verdade, está com esse passo aqui 3, é nosso, né? Mas a cidade você já vai saber, né? Que antes você vai saber qual cidade que você está atuando. Você entendeu aqui desse passo 2 entendeu da radiação solar, mas aonde que eu encontro esse dado de radiação solar? Nós temos um, um site, o Instituto Crescesb, que lá ele fez a medição no Brasil inteiro. Então pegou um monte de dados satélite, fez um todo um cálculo lá mirabolante e difícil para caramba. Para chegar nessa conta aqui da irradiação solar. Então, lá no site do Crescesb, o que você vai precisar fazer? Você vai pegar a longitude e latitude da cidade, por exemplo, aqui de BH, você vai lá no Google Maps, pegar esses dados, lá no site do Crescesb, e lá em Potencial Solar, e vai colar os dados de latitude e longitude, e você vai conseguir extrair esses 5,17 kWh. Aqui. Por metro quadrado dia. Então é isso. A gente tem um site com um banco de dados que facilita a nossa vida. Aqui a gente tem até um aparelhinho, deixa eu até pegar aqui para você, que dá para a gente medir a irradiação solar. Esse aparelho aqui, ó, eu coloco ele no sol e ele mede a irradiação solar. Aqui não está tá medindo da, da luz aqui do estúdio, mas é, é, pode ser até erro de fundo de escala aqui do, do meu aparelho. Mas a gente colocar ele no sol, ele mede. Um aparelho da Is é ó, medidor de energia solar. Muito legal. Tem vídeo no canal sobre, beleza? Só para você entender. O Malcresmo é meio que ele pegou esse aparelho e mediu em todo quanto é lugar do Brasil. Vamos para o nosso passo 3, que é o cálculo da potência do sistema fotovoltaico. E para isso, nós iremos utilizar essa fórmulazinha aqui: potência. Eu vou ter potência do meu sistema fotovoltaico, e aí eu vou colocar aqui a minha média dividido. Pela irradiação solar da cidade, então vai variar de acordo com a irradiação solar, o número de dias, você lembra aqui que a, que a potência da irradiação solar, que a, a unidade da minha irradiação solar está lá em dias por metro quadrado. Então eu vou ter número de dias, que vai estar tá aqui totalmente ligado a essa minha potência, e eu vou ter a minha eficiência. A minha eficiência é o quê? Quanto que o meu sistema fotovoltaico? Vou pegar o sistema fotovoltaico inteiro, como se fosse uma caixa. Ele é um pacotão fechado. Vamos falar que o meu sistema fotovoltaico é esse aqui, é esse celular. Aqui é o meu sistema fotovoltaico. Aqui vai entrar luz e do lado de cá vai sair energia. Se entrar luz aqui e 100% dessa luz for transformada em energia, eu vou ter uma eficiência do meu sistema de 100%. Mas não é isso que acontece. Então, muita dessa luz aqui elas, elas vão se perder, vai se perder aqui dentro do meu, do meu telefone celular. E aqui vai sair energia. Vamos considerar uma média muito boa, um número bom e conservador no setor de energia solar e fotovoltaica, é que 25% dessa luz que atravessa aqui, vamos falar assim que atravessa meu telefone aqui, não, não se transforme em energia elétrica. Então eu vou ter uma eficiência de 75%. Então 75% dessa luz vai ser transformada em energia elétrica. E após isso, eu vou substituir todos esses valores aqui na fórmula, 379,517 vezes 30 dias, vezes a minha eficiência de 0,75, eu vou ter a potência de 3,26 kWp, pico. Beleza? Essa é a potência do meu sistema. Então quer dizer que eu vou ter isso aqui de potência. E Agora eu posso calcular o número de módulos fotovoltaicos, que é isso que interessa, né, Quantas placas que eu vou gastar lá na minha casa? Agora nós vamos calcular isso. Isso aqui, ó, pico, potência de módulo fotovoltaico. Então, se eu tiver um módulo fotovoltaico com 3.260 watts-pico, eu precisaria de somente um módulo fotovoltaico. Esse k aqui quer dizer que ele está multiplicando por mil. A potência do meu módulo fotovoltaico. É 550, tem de 600, alguma coisa, mas eu ainda não tenho um módulo fotovoltaico de 3,26 kW pico, nem né? de, de 3.260 w pico. O que, que eu vou fazer? Eu preciso pegar essa potência de módulo que eu, que, que eu tenho, ó, essa potência do meu sistema fotovoltaico, e dividir pela potência do meu módulo. Então vou pegar 3.260 dividido por 550. Então vou ter o um número de 5,92 módulos fotovoltaicos. Como eu não tenho 5.92 módulos fotovoltaicos, eu né, não tenho meio módulo fotovoltaico, eu vou aqui arredondar para 6, vou arredondar para 5, que é quase 6 já, né? Então o meu kit fotovoltaico, ele vai precisar de 6 módulos fotovoltaicos de 550. Aqui eu estou fazendo a atualização da minha potência. Então a minha potência do meu sistema não vai ser mais 3.26, e sim 3.3 kW pico. E quando eu falo de pico, Quer dizer que isso aqui é a potência do meu módulo fotovoltaico, beleza? Depois disso, eu estou pronto para mais uma etapa do meu dimensionamento, né? Na verdade, já está pronto a etapa do meu dimensionamento, eu preciso agora fazer o meu orçamento. Relembrando aqui a etapa do dimensionamento, fatura de energia, eu tenho taxa de disponibilidade, Potência do sistema e número de módulos fotovoltaicos. Beleza? Agora vamos para as etapas do orçamento. Eu vou precisar do custo dos meus equipamentos, custo do meu serviço e fazer a minha precificação. Tudo isso, tudo isso não, só isso na verdade, né? Que tudo isso tudo? é só três etapas? Muito fácil de fazer. Então vamos lá, que agora nós vamos fazer o passo a passo aqui dessas etapas do dimensionamento. Valores fictícios para você entender a nossa conta alguns né vamos supor que esse kit fotovoltaico ele tem um valor de oito mil reais o kit fotovoltaico é tudo aquilo que a gente já viu na, na aula passada que vai ter módulo fotovoltaico inversor de fixação proteção e mais alguns equipamentos aqui eu vou precisar também do que a gente chama de material de corrente alternada você viu ontem na aula que o sistema fotovoltaico ele é dividido na parte de corrente alternada e na parte de corrente contínua. A parte de corrente contínua, tudo que envolve módulo fotovoltaico, inversor, estilo de fixação, o fornecedor ele vai passar para a gente no kit fotovoltaico. A parte de corrente alternada, não. Nós precisamos comprar por fora, não é na loja elétrica e comprar. Vamos supor que a cada 1kW um pico, eu vou gastar 360 reais. Gastar não, investir, né? Vou precisar para esse material. Então aqui você vai fazer uma continha esse material ser. Assim, fez duas obras você já vai estar tá fazendo isso aqui de cabeça, viu? Isso aqui é só que eu vou precisar de proteção, às vezes eletroduto para fazer uma infraestrutura, vou precisar também de um DPS, vou precisar de um quadro, enfim, vai variar de obra para obra, mas é algo muito tranquilo de você precificar. Vamos supor que eu vou precisar de R$ 1.200 aqui. Custo do serviço, vou terceirizar 100% da minha instalação. Eu não vou querer subir no telhado para instalar, não. Vou terceirizar tudo. Projeto, coloquei aqui R$ 1.000 Deslocamento de 200 reais e você pode ter que deixar um custo adicional que pode ser aí com o almoço, pode ser a Coca-Cola para turma, enfim, um custo surpresa que pode surgir na sua obra. E você que mexe com a obra diariamente, você sabe, né, que sempre surge um custo adicional. Aqui você pode deixar em mil reais, mas você pode dar aquela chorada com o técnico ou com o engenheiro. Ou se você é técnico ou engenheiro, você pode também é, pegar esse, esse projeto para fazer e economizar. Lá no Mercado E4, você vai conseguir é, profissionais para te ajudar tranquilamente, que você vai conseguir pagar isso aí para um sistema nesse, nessa potência que eu acabei de falar aqui. Então, o seu preço vai ser o que Todo o seu custo, tudo custo custo é o quê? Tudo que sai do seu bolso, mais o lucro que você deseja. Então, aqui você vai ajustar o seu lucro. Mas, beleza, você não pode falar assim, ah, nessa obra aqui, com seis módulos fotovoltaicos, a ah, vou fazer ela em dois dias. Vou lucrar 10 mil, não vou né? Você viu lá né? residencial, obra menor, comercial, industrial. Então, o lucro ele vai se ajustar dependendo do tamanho e do, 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 do tamanho e potência da nossa obra. Mas enfim, vamos voltando. É preço do kit fotovoltaico, o preço final né? Do, no, do meu sistema fotovoltaico vai custar lá para o meu cliente investir. Eu vou somar tudo isso que nós vimos agora. Então, meu 8 mil, do, mil reais do projeto. R$ é, 1.200 da parte AC, R$ 1.260 da instalação, R$ 1.000 o projeto, R$ 200 aqui do, do meu deslocamento, o meu lucro desejado. Na verdade, meu lucro desejado vai ser meus R$ 4.600. Então, vou colocar aqui a somatória de todos os meus custos, R$11.660, mais o meu lucro de R$ 4.600, vai dar R$16.260 o valor do investimento desse kit, desse sistema de energia solar fotovoltaica. Aqui, eu não coloquei nada de imposto, né? Mas você sabe, nós vamos, vamos aqui, nós é profissa. Então, nós temos uma empresa aberta. Então, você pode ser MEI. O MEI, o imposto vai ser a taxa que você paga no MEI. E, e se você já não é mais MEI, aí você olha lá com o seu contador. Mas cada caso é um caso, não vou entrar nesse detalhe. E é esse aqui o valor do sistema de energia solar fotovoltaica para o cliente final, viu? Você já aprendeu a dimensionar e precificar. Agora eu vou te mostrar uma ferramenta para você fazer tudo isso aqui de maneira muito mais rápida do que o Túlio fez aqui na mão. Bom, você já aprendeu como fazer esse dimensionamento. Lá no começo da minha carreira, eu e o Viz, a gente levava um tempinho para fazer o dimensionamento na mão. E a partir daí decidimos é, desenvolver o Azume, que é uma plataforma de gestão para empresas de energia solar fotovoltaica. E dentro dela você consegue fazer o dimensionamento do sistema fotovoltaico para clientes do grupo A ou grupo B, para qualquer tipo de cliente, na verdade. E isso facilitou muito a nossa vida profissional. Então é por isso que eu decidi trazer também para a aula de hoje, para você entender que existem ferramentas no setor de energia solar fotovoltaica para facilitar a sua vida e o fazer o quê? Que você consiga pegar alguns atalhos e começar a faturar, até mesmo antes que o turno. Então você não, de, você não precisa passar pela sofrência que eu passei, não. Dá para você conseguir fazer isso com pelo um caminho menos doloroso. Então eu vou te ensinar aqui a partir de agora a fazer esse dimensionamento. Aqui na tela do azul, você tá, a ver se vai ver essa tela aqui, eu consigo ter todas as informações do do meu da minha empresa, né? Então eu sei quanto que eu ganhei, quantos negócios que eu fechei, quantos clientes, quantas propostas, fica tudo aqui arquivado. E aqui eu consigo fazer o dimensionamento de um sistema. Eu vou pegar todos esses dados que nós acabamos de, de calcular aqui, passo a passo, e vou fazer dentro do azul para você ver como que isso é rápido. Então, aqui na tela do azul você consegue fazer o dimensionamento colocando todas as informações. Que, eu, que acabamos de fazer no um papel e é isso que eu vou fazer aqui novamente junto com você. Mas olha como que facilita muito a nossa vida. Aqui eu posso colocar o nome da minha CET, então eu coloquei casa. Aqui eu consigo selecionar se é residencial, comercial, industrial, rural ou autoconsumo remoto. A concessionária de energia também eu consigo já, é, já selecioná-la aqui. Inserir o valor do quilowatt-hora, colocar a taxa de eliminação pública e determinar se é a rede é bifásica, trifásica ou monofásica. Aí aquela continha que, a gente, que nós fizemos já vai vir diretamente aqui dentro do Azume. No consumo mensal, eu, às vezes eu não quero calcular a média, ou às vezes o cliente não me passa a conta detalhada, eu posso só marcar aqui e já colocar todos os dados, já colocar a média e não os dados mês a mês. Mas aqui na nossa aula eu vou colocar os dados mês a mês.

e esse valor de perdas aqui, o que, que vai acontecer? Esse valor de perdas ele vai influenciar diretamente na, na minha geração. E aqui eu coloco o fator de simultaneidade, o valor do fio B, mas você não precisa se preocupar agora. Talvez dê alguma diferença do que, do que acabamos de, de fazer aqui no papel, porque o software ele é um mais preciso do que eu fazer essas contas na equação. Porque ele vai levar um pouquinho mais de variáveis em consideração, beleza? Então, só se não bater o valor. Corretamente do que a gente fez no papel, o software tem tenha tenha aí é, em mente que o software ele fez com maior precisão do que a gente fez aqui na nossa aula experimental, beleza? Então aqui eu tenho uma potência calculada de 3,69 kWh pico. Então você está vendo, né, o, o, o software. E o papel ficou bem próximo, considerando o mesmo valor de perda. E aqui, todo aquele negócio de calcular a irradiação solar lá no site do Crescesb, isso aqui já está tudo dentro do meu software. Ele faz isso de maneira muito rápida. Está vendo que eu estou falando aqui lentamente, fazendo as explicações, e o software já fez todos esses cálculos. Então eu, eu consigo, vamos falar, aqui em 30 segundos eu consigo preencher isso aqui. Só está demorando um pouquinho mais porque eu estou falando e realmente explicando o passo a Passo, beleza? Então aqui ele vai gerar em média 429 kWh no mês, beleza? E agora, o que que, qual que é o segundo passo? O segundo passo é o que? É cotar um kit fotovoltaico lá no fornecedor. Então não preciso ir fora do Azul, eu não preciso ir em site nenhum, tem que abrir outro site, não. Aqui é muito tranquilo. É, se você já é integrador, Fala para mim no chat, uma ferramenta dessa facilita ou não facilita a vida de quem está trabalhando no setor de energia solar fotovoltaica? Aqui, aqui ó, um clique e eu vou ter aqui ó, os meus fornecedores. Eu vou pegar aqui um fornecedor, vou pegar aqui a Serrano, consultar os kits e já vai aparecer aqui para mim as potências é, mais próximas desse valor aqui. Ó. Deixa eu só filtrar aqui, vou filtrar a potência do kit e o mínimo vai ser 3%. E o máximo vai ser 5. Então, vai aparecer os kits de 3 a 5. Eu vou pegar esse aqui mesmo, de potência 3,36. Está bem próxima. Você vai ver que às vezes você não vai ter um kit fotovoltaico com essa potência aqui certinha. Mas eu já vou adicionar. Vou para o resumo. Então, que tem tudo que vai vir nesse meu kit fotovoltaico. Você vai, ver, você vai ver isso aqui mais detalhes na aula de amanhã. Tudo que temos no kit fotovoltaico. Na aula de amanhã não, quinta-feira 20 horas, estou confundindo, quinta-feira 20 horas, não amanhã, beleza? Aqui, só conferindo aqui a potência do modo fotovoltaico, eu posso colocar o peso, isso aqui, todas as informações que eu posso confirmar, na verdade, para ir na proposta comercial, que é isso que nós estamos fazendo, uma proposta comercial. Oh. Então aqui eu já escolhi o meu kit fotovoltaico. E lembrando né, que esses fornecedores que estão aqui dentro do Azume são fornecedores de confiança, parceiros da Azume. Então você não vai ter aquele problema que eu te falei que eu tive lá no, lá no começo da minha carreira de comprar de um fornecedor e o fornecedor demorar a entregar o produto. Então eu vou agora fazer o que? A parte da precificação. Então eu vou ter custos aqui, ó: projeto 650, instalação, tudo aqui já foi pré-configurado na minha conta Azul e eu vou ter o preço do, do meu sistema fotovoltaico muito rápido aqui, ó material CA, tudo de acordo com a potência do meu sistema fotovoltaico. Agora que eu já tenho o valor, tenho o preço, tenho meus custos, aqui ó deixa eu ver, meu lucro de, do, de 3 mil reais nesse sistema fotovoltaico, então aqui eu estou conservador, vou aqui atualizar e continuar, Aqui agora nós temos uma, uma tela onde eu consigo conferir ano a ano, nos 25 anos, é, o meu sistema fotovoltaico a geração e também comparando aqui o consumo daquele cliente. Beleza? Eu estou aqui com essa tabela, agora eu posso continuar, só uma tabela para conferência mesmo, e nós já temos a nossa proposta comercial. E essa proposta comercial profissional, a que você vai enviar para o seu cliente. Então essa proposta ela tem como vantagem ser digital. Então ela tem um link que eu posso que eu envio para o meu cliente, posso enviar por e-mail, pelo WhatsApp, pela rede social, enfim, é só um link que você envia para o seu cliente e a partir desse momento o que que você faz? Seu cliente ele vai ele vai ele vai conseguir visualizar muito facilmente, você pode também ter um PDF, enviar o PDF ou imprimir, fazer o que você achar melhor aí na hora da negociação. E aqui nessa proposta comercial, parando aqui para dizer que ela é muito bonita mesmo, profissional, olha o profissionalismo que passa para o seu cliente, e vai ter todos os dados de consumo, vai ter dados aqui também de geração do sistema fotovoltaico, a média, informações do payback, vai ter aqui um gráfico de consumo versus a geração e vai ter todos os indicadores financeiros, igual a gente viu na primeira aula, mostrando que o sistema fotovoltaico ele é sim vantajoso. Então eu vou conseguir o payback desse sistema em dois anos e dez meses, um retorno sobre investimento de 23 vezes e eu tenho aqui o valor do meu quilowatt, que é 12 centavos, eu vou economizar 83 no valor do meu quilowatt-hora, então aquele valor que você paga para a concessionária de energia, e nesse sistema eu tenho uma economia em 25 anos de 298 mil reais, 300 mil reais, e aqui um gráfico de fluxo de caixa, opções de financiamento também já vem incluídas aqui, dentro do, do azume e eu consigo realmente mostrar para o meu cliente que energia solar fotovoltaica é muito vantajosa, pegando todas essas nossas explicações e também mostrando uma proposta comercial profissional. Tudo isso aqui é o que o Azume ele consegue agregar na vida do integrador de energia solar fotovoltaica. Muito bom, né? Eu adoro esse software. O Azume vai ser a palavra-chave dessa aula. Tanto que eu gosto desse software. Ele é um software Pago, mas na aula de quinta-feira às 20 horas eu vou te mostrar como ter acesso a esse software de maneira gratuita. Então você não Pode perder a aula de quinta-feira que vai estar recheado de muita parte prática, de muita coisa boa e também de um presente do para pra gente, beleza? Foi muito conteúdo incrível nessa aula e só relembrando que a Semana Vivete Fotovoltaico não acaba aqui. Na quinta-feira, às 20 horas, nós iremos fazer uma instalação na prática com você. Vai ter parte de telhado a parte de fixação dos módulos fotovoltaicos vai ter parte elétrica, conexão com a rede elétrica e mais. Na quinta-feira você vai ter oportunidade para entrar para a nova turma do método energia solar lucrativa. Iremos abrir as inscrições e você também terá oportunidade de ter acesso gratuito ao Azumi. Bom, meu muito obrigado Parabéns mais uma vez por estar aqui, investindo o seu precioso tempo no seu futuro. E eu te vejo na quinta-feira, às 20 horas. Um forte abraço e um bom descanso para você.